Olá, seja bem-vindo ao nosso canal de vídeos. Estou muito feliz por você estar comigo. Que esteja tudo bem com você, que você esteja realmente em um maravilhoso ciclo da sua vida. E vamos para um vídeo que realmente vai mudar a sua vida, para muito melhor. Como eu queria que alguém tivesse me mostrado este vídeo 5 anos atrás. Eu estaria muito mais feliz do que estou agora. Vamos ao vídeo? Bom, o Instagram é uma rede social enorme que está no auge, né? Principalmente a gente vê muito engajamento, tem muitas pessoas entrando na rede e usando a rede social. Então, é uma ferramenta que tem muito potencial, principalmente quando a gente fala de empresas que estão começando ou pequenos negócios, né? Hoje o Instagram é uma ferramenta gratuita. Então, quer você seja uma pessoa física ou você tenha uma empresa, você tem à disposição todas essas ferramentas que vão te ajudar a divulgar o seu produto, a conhecer melhor o seu público, e lá você consegue também ter um alcance maior, né? Com os recursos de anúncios, você pode fazer um investimento menor para alcançar mais pessoas, ter mais visibilidade, né, no seu negócio, com seus produtos e vender mais. Então é uma ferramenta que tem muitas possibilidades e que dá sim muitos resultados. Não é raro a gente ver um negócio que foi construído no Instagram, que conseguiu crescer por causa do Instagram e que tem muito sucesso lá. Meu nome é Adriana Taissum, eu sou formada em publicidade, eu trabalho desde 2008 com redes sociais, então eu tive a oportunidade de ver o surgimento e evolução do Instagram. Atualmente eu sou sócia em uma agência de marketing digital, em que o Instagram é um dos carros-chefes das nossas estratégias de divulgação. Então eu tenho bastante afinidade, conheço muito a ferramenta e todos os recursos que ela oferece e tem algumas dicas bem valiosas que você pode colocar em prática para fazer o seu negócio decolar. Nesse curso eu vou mostrar todos os recursos do Instagram e como você pode usá-los para potencializar o seu negócio e vender mais. Então a gente vai lá desde traçar um planejamento estratégico, conhecer o seu público, definir uma abordagem bacana de conteúdo, até aprender a usar de fato os recursos que o Instagram oferece para as empresas, como o perfil comercial, marcação de produtos, os anúncios e os dados que o Instagram disponibiliza para você conhecer ainda mais a fundo o seu público. As vantagens para você estudar no curso online com o certificado. Você está sempre no conforto da sua casa. Você pode acessar o curso online com certificado a qualquer momento de qualquer lugar. Curso 100% em videoaulas, basta ter celular com acesso à internet. Os cursos estão disponíveis o tempo todo para você. Para você ter um certificado digital gratuito sempre. Sem o estresse de ficar horas trancado em uma sala de aula sofrendo fome, e com muitas saudades de casa. Ou até mesmo ficar longos momentos amontoado em um ônibus indo e vindo para sua maravilhosa escola. Amigo, amiga, se este vídeo lhe ajudou, clique no botão vermelho para inscrever-se, que está logo abaixo do vídeo. Clique no sininho para ser notificado todas as vezes que eu colocar vídeo novo no canal. Deixe o seu valioso like. Compartilhe o vídeo. Visite o link que está na descrição e no primeiro comentário. Eu lhe desejo paz, saúde, muito sucesso e já te espero no próximo vídeo.